José de Oliveira da Silva foi assassinado no bairro Pirajá, na zona norte da capital. Ele foi morto durante um assalto em um mercadinho do bairro. José havia ido buscar a esposa que estava no local e foi baleado no momento em que os assaltantes saíam da cena do crime. Nossa Senhora do Céu. Prepara, vem comigo! Assalto seguido de morte. Triste. Rasga no ar! Rasga, rasga! Bom, estamos aqui no bairro Pirajá, na zona norte da capital, onde aconteceu um homicídio contra esta pessoa que está aqui alvejada e veio a óbito aqui no local. Estou aqui com os policiais do 2º DP, também o 7º DP e também reservado do 9º estão aqui presentes, dando apoio a essa ocorrência. Eu vou falar aqui com o chefe de investigação do 7º DP, Paulo. Paulo, um homicídio que aconteceu agora no início da noite aqui na Zona Norte, já tem suspeita de quem teria praticado esse crime? Já existe a suspeita? Não, até o presente momento não existe nenhuma suspeita. O que nós estamos sabendo é que o rapaz que foi atingido, a vítima, né? Ele veio pegar a esposa dele aqui no mercadinho. No momento que ele veio, estava aqui num assalto. Ele tentou correr e os bandidos atiraram nele. Uma das balas pegou no peito direito dele. Ele correu da esquina até aqui e já caiu morto. Qual o nome dele? Qual é? José Oliveira da Silva. José Oliveira da Silva, né? Ele mora aqui próximo, aqui dessa residência? Ele mora na Nova Brasília. Nova Brasília. Então, Anísio Pires. Foi um acaso, né? Não foi um homicídio já marcado. Ele teria rixa com alguém. Foi apenas um acaso depois de um assalto que aconteceu aqui na área, foi isso? A gente estava na delegacia, no 7DP, e nós recebemos um comunicado. Quando nós chegamos aqui, as informações que nós tivemos foi essa, né? Um assalto, mas a polícia vai investigar. Como aqui pertence ao 2º DP, vai ficar a cargo do chefe de investigação do 2º DP. Nós vemos porque aqui é próximo à delegacia, do 7º. E a informação que a gente tinha que era do 7º DP, mas na realidade é do 2º. Bom, então vamos tentar falar aqui com o policial do 2º DP. Foram feitos alguns levantamentos sobre esse caso, comandante? Até o momento, não. A história é essa daqui do Paulo que falou. Os dois caras chegaram e atingiram com esse balanço aí. Só foi até que o local que ele está aí. Não passaram nenhuma característica? Não, até agora não. Até porque o pessoal da casa ninguém viu ainda. Amanhã a gente vai pegar as informações aqui. Não. Nem as cores, a cor da moto que teria? Não. Não, né? Foi alvejado com quantos tiros, né? Só um no peito direito. Só um tiro no peito, né? Bom, então tá aqui os policiais aqui fazendo levantamentos no local. Um homem que foi alvejado com um disparo no peito aqui na zona norte da capital. Após, segundo informações iniciais, um assalto que aconteceu aqui na área, acreditando que talvez possa ter sido uma troca de tiros, um tiroteio, e ele veio a ser alvejado aqui no peito e veio a óbito no local. Tristeza, né, gente? Pai de família foi buscar sua esposa no supermercado, no supermercadinho lá, e aí morre vítima desses vagabundos assaltantes, né? Meu amigo. Tudo isso por conta das drogas, pode ter certeza disso. A maioria desses assaltos, roubos, enfim, esses crimes que acontecem diariamente, que nós mostramos aqui, em sua grande maioria por conta das drogas. Ou para enriquecer mais o traficante, ou para comprar mais drogas. Não sei onde nós vamos parar.